Tudo bom, pessoal? Aqui é o Yang Lu do grupo Alpha Games. Pessoal, vou fazer um vídeo aqui de unbox. Eu tenho alguns embrulhos aqui e vou começar a abrir aqui para vocês verem. Pessoal, eu sempre gosto de comprar bastante ferramenta, comprar componentes eletrônicos e tudo em quantidade para sair um preço maravilhoso. E eu consegui fazer um preço especial para vocês na manutenção aí, tá? Muitas pessoas que já me mandaram um videogame até perguntou como é que eu consigo ter um preço tão barato assim. É porque eu compro em quantidade, galera. Compro bastante componentes em quantidade. Exceto alguns videogames caros, igual o PS4, né? Que o conserto fica caro devido os componentes não existir para venda. Igual processador, o kit básico do processador, né? Então os videogames retrô e alguns videogames que os componentes são vendidos de bem fácil, né? Fica mais fácil conseguir fazer um preço bom para vocês. Bom, aqui ó, eu comprei 700 BC 548. Esse BC eu tenho várias coisas em que eu posso empregar esse BC, tá, galera? Uma delas mais conhecida aí é o mod de vídeo no Atari. Então eu uso bastante ele. Olha só, comprei 700 peças desse BC, né, galera? Deixa eu abrir aqui e vou mostrar para vocês. Saiu, galera, menos de 10 centavos cada um desse aqui. Tá vendo como é que compensa comprar da China? E demorou exatamente 15 dias para chegar aqui na minha loja, galera. É isso mesmo. Olha só. 700 BC 548. Olha só, galerinha. Tem vários pacotinhos aqui, ó. Vamos contar quantos pacotinhos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pacotinhos. Bom, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Bom, pessoal, vamos abrir um pacotinho aqui. Cada pacotinho desse, galera, vem 50 poste, ó, vem 50 BC 548. Deixa eu mostrar para vocês, pessoal, a numeração dele. Não sei se vai dar para vocês enxergarem direito, ó. Aí, pessoal, BC548. Cada pacotinho desse vem 50 peças e eu comprei 700 ao total. Bom, então já posso fazer 700 mods de áudio e vídeo em Atari, galera. Bom, vamos abrir agora os próximos pacotes. Bom, pessoal, vamos abrir esse outro embrulho aqui. Esse embrulho aqui são três compras lá na China. Eles juntaram as três compras que eu fiz de vendedores diferentes e colocou no embrulho só. Eu não gosto muito desse sistema, não. Vou até fazer uma reclamaçãozinha lá. Então vamos lá, galera. Vamos abrir aqui, ó. Embrulho número 1. Embrulho número 2. E embrulho número 3. Vou jogar aqui a embalagem fora. Vamos começar a abrir esse aqui, galera. Bom, beleza, galera. Isso aqui eu comprei alguns trimpotes de 500k para colocar ali no Atari, né, e fazer outras modificações e outros trabalhos eletrônicos. Aqui está, galera.
Comprei a quantidade de... A quantidade de 100 trimpote, né, galera? Compensa muito comprar da China, porque sai muito barato, pessoal. É, se vocês forem comprar cada um componente eletrônico desse aqui no Brasil, é, a sua manutenção vai ter um preço maior. Como eu compro em quantidade, é, eu consigo fazer um preço melhor para vocês aí nas manutenções que mandam de todo quanto é parte do país. Bom, 100 trimpote é pouco ainda, é, eu já comprei mais, comprei agora, esperei só chegar, né, e vi que o produto é bom. Já comprei mais 300 peças e vamos abrir agora os outros embrulhos. Bom, vamos abrir esse outro embrulho aqui. Isso aqui, pessoal, vou mostrar para vocês. Foram 3 cooler para o Dreamcast. Olha só, pessoal, é, aqui no Brasil tá muito caro esses coolers, mas muito caro. Eu vi no Mercado Livre 100 reais esse cooler e eu paguei tudo da China. Esses 3 coolers saiu a cada um, se eu não me engano, a 10 reais cada um. É uma diferença muito grande, pessoal, 10 reais já com frete incluído, tá? Bom, então agora eu vou mostrar para vocês o outro embrulho restante. Pessoal, vê teu cartãozinho lá, ó, da China. Bom, então vamos lá. Isso aqui, galerinha, isso aqui é uma placa, é, que você que está dentro do daquela case do Nintendo Switch. Vocês ligam na televisão para passar a imagem do Nintendo Switch para a televisão. Olha só. Foi 60 reais essa plaquinha e vou fazer a instalação para a cliente, né, que o videogame dela não gera imagem quando põe na case. E agora vamos meter bronca no conserto. Bom, deixa eu abrir agora o outro embrulho. Bom, pessoal, vou abrir aqui o último embrulho de hoje do unbox, tá? Esse aqui, pelo número de rastreio, galera, é o Raspberry que eu comprei lá do meu conterrâneo lá na China. Eu comprei do Lao Xinhan e demorou apenas 15 dias para chegar aqui na minha loja. Vou abrir para vocês aqui agora. Não estou gostando desse embrulho. Para vocês terem ideia, o Raspberry é pequenininho, né? E olha o tamanho da caixa. E uma caixa muito mal embrulhada. Eu tenho até medo dos correios, porque os correios ultimamente tá me roubando mercadoria demais, galera. E não só de mim, muita gente reclama aí também, né? Vamos abrir aqui e tomara que eu tenha uma surpresa boa, né? Que pelo menos esteja aqui. Olha que coisa mal embrulhada. Parece até que já foi aberto. Bom, vamos tentar aqui e ver se... Tomara que esteja aqui, né? Olha, dessa vez está, galera. É esse... Olha o tamanho do embrulho, como é que é pequeno. Olha o tamanho da caixa, galera. Bom, vamos abrir ele aqui agora. Lembrando que eu não fui taxado, tá, galera? Também é uma caixinha desse tamanho. Mesmo vindo numa caixa daqui maior do que essa aqui 3 vezes, né? Eu ainda não fui taxado ainda.
Raspberry Pi modelo B. E vamos abrir aqui. Manualzinho de instrução. Deixa eu colocar ele aqui de lado. Olha só, galera. Eu vou colocar uma imagem aqui e eu vou fazer um breve teste aqui. Galera, eu vou estar vendendo esse, vou dizer, um mini console, né? Eu vou colocar ele na case e vou estar vendendo ele no Mercado Livre ou quem quiser me chamar aí, eu posso vender diretamente. Lembrando que no Mercado Livre é mais caro porque eu tenho que pagar aquela taxa lá pro Mercado Livre, né? E tem que deixar bem avisado porque brasileiro é meio complicado. Se tu não falar nos mínimos detalhes, ele quer até comer seu fígado. Galera, por falar nisso aí, essa música que tá de fundo aí é uma música para relaxar. Eu ando muito nervoso, né? Porque, vocês sabem, técnico que conserta muito videogame, ele sempre anda estressado, né? Isso é normal de um técnico. Então eu sempre estou buscando meios de me relaxar e ficar tranquilo e suave. Então por isso eu ouço muitas músicas aí, tá, galera? Como essa aí. E voltando a falar que brasileiro é complicado, eu estou vendo um monte de reclamação aí na descrição dos meus vídeos aí sobre a música, que está muito alta. Não dá para entender. Não é bem, para ser sincero, é impossível agradar o homem, né, galera? O homem mais santo e puro nessa terra foi crucificado, que dirá eu, um mero mortal pecador. Então dou todo o valor e razão para vocês aí meter a lenha ou falar mal de mim ou achar ruim de tudo, tá? Isso é normal do ser humano. Bom, deixa eu colocar uma imagem aqui, galera. Bom, pessoal, vou deixando, colocando a imagem aí. Já já eu volto aí com o término da imagem, tá, galera? Bom, pessoal, terminou de fazer a gravação, né? Deixa eu tirar agora o cartão de memória. Bom, e agora é muito simples. Eu vou ligar o cabo HDMI.
Prontinho, pessoal. Cabo HDMI ligado. Vou ligar um controle USB. Vou ligar um de Super Famicom mesmo, né? Prontinho, pessoal. Liguei. Agora eu vou alimentar ele com os 5 volts. Prontinho, pessoal. A imagem já está no Raspberry. Olha só, pessoal, jogos da Capcom tem 59 jogos. Deixa eu só mostrar para vocês quais jogos. Não sei se vai dar para vocês verem direito, mas tem muita raça de jogo, tá? Ó, Cadillac Dinossauro, Capitão Comando, tem vários jogos aqui, tá? Deixa eu voltar. Aqui na série Donkey Kong tem 17 jogos da série Donkey Kong, tá? Donkey Kong do NES, Donkey Kong do Atari, Donkey Kong do Nintendo 64, do Super Nintendo, tem vários Donkey Kong, tá, galera? Só pra vocês verem. Do Mario aqui tem 31 jogos do Mario disponíveis aqui, ó. Todos eles, Mario Bros, Mario Kart 64, Mario Kart Super Circuito do Game Boy Advance e vários outros, tá, galera? Castlevania, 16 jogos do Castlevania. Tudo isso aqui de jogo, galera. Tem cerca de 10 mil jogos, tá? Quem se interessar em comprar esse mini videogame portátil, é só entrar em contato comigo na descrição, tá? Street Fighter aqui tem 22 Street Fighters disponíveis. Só pra vocês terem uma ideia, ó, Super Nintendo, 748 jogos. Nintendinho, 803. E por aí vai, galera, ó. Olha a quantidade de jogo, ó. Mega Drive, 764 jogos. Tem muita raça de jogo, tá? Tudo isso aí, ó. The King of Fighters, 59 jogos. Jogos da Neo Geo, Arcade, Atari, 2600, 7800. Tem vários jogos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o Street Fighter. E tem todos os Street Fighter que vocês possam conhecer, tá, galera? Até aqueles Street Fighter de boteco, tá? Olha só. É o famoso Street Fighter de rodoviária, tá, galera? Bom, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês aqui agora na bancada. Esse é o mini videogame, tá, galera? Maiores informações aí é só entrar em contato comigo na descrição desse vídeo, tá? Aí vai ter meu WhatsApp. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, tá, pessoal? Esse é o videogame portátil, tá vendo? Ó, menor do que um controle de Super Nintendo. Peço a vocês que continuem curtindo o canal, compartilhando, indicando para um amigo. Um abraço a todos e fui!